Do povo Tigbotó, ela já vem de muitos anos. Então, para essa aldeia ser fundada hoje aqui, foi muita luta dos mais velhos, que sofreram bastante andando para Recife, quando a FUNAI era em Recife, passando fome, passando humilhação por as pessoas que não queriam ajudar, não tinha passagem, não tinha dinheiro. Enfim, muitas lutas para Brasília. É, chegando até a ser desacatado por autoridades como os presidentes da FUNAI. E, enfim, com muita luta, hoje nós estamos aqui, fixados aqui em Feira Grande, no município de Feira Grande e no município de Campo Grande, que temos uma terra tradicional nossa. Então somos o povo Tigbotó, somos um povo forte, não temos vergonha de ser quem somos, não temos medo do preconceito do homem branco, porque quando eu me refiro ao homem branco, eu não me refiro à cor da pele, eu me refiro ao conhecimento que ele não tem, que nós temos, como é o conhecimento da medicina da floresta, temos o conhecimento e ele não tem, então chamamos ele de homem branco. Mas nós somos sim discriminados por ser quem somos, somos discriminados por usar tinta, palha, pena. Somos discriminados por ter uma cultura diferenciada, até mesmo no catolicismo, que sofremos muito e sofrendo até hoje. Então hoje, vivemos nessa sociedade de maneira particularmente não excluída e sim excluída, porque onde nossos direitos são cortados, os poucos direitos que temos, os governos tentam nos tirar. As terras que são de tradições nossas, não temos o direito, mas estamos na luta. Nós sofremos muito, muito com os brancos aqui dentro. O povo tinha muito medo, os índios mais velhos tinham medo da polícia. Eles corriam com medo quando viam o soldado, porque medo. Eles faziam tudo o possível, eles ficavam embaixo, como não enfrentava nada. Não tinha coragem para nada. Nós ficamos sofrendo, necessidade, passando fome, que não tinham onde trabalhar, que se arrendasse uma terra, uma tarefa de terra, ou meia tarefa para arrendar. Tinha que plantar. Se aquela lavoura desse bem, se não desse, nós tínhamos que plantar capim, tudo para aqueles fazendeiros. Que quando usava qualquer uma coisinha, aí a gente tinha que arrancar aquelas mandioquinhas desse tamanho, e rapar, e fazer beijo de caco para comer. Fazia que já escrevia massa, fazia beijo de caco, e comia um peixinho que nós pescávamos no riacho. Ainda bem, ainda o riacho corria direto, ainda tinha uns peixinhos. A gente tinha assado na folha de pau, no mato, fazia aquele fome no mato e assava, lá onde nós tivéssemos. Passemos muita necessidade. Foi sofrendo. Antigamente, é como diz, nós toda vida nós somos forozinhos, nós fomos e somos. A luta foi grande. Nós, eu e o cacique, nós íamos a Brasília para conquistar a terra, que terra nós não tinha. Essa terra aqui é dos atos fundiários, que foi tomado nosso. E então nós abrimos os caminhos e nossos tribos indígenas, o nosso Santo Aricuri. Para
chegar na terra do vizinho, tinha a base de serões 10 braços, somente. A gente ia para lá, na época da festa, e eles, como se achava dono da terra, podia trabalhar em qualquer canto. E um tempo a gente estava lá, na época da festa, eles botavam os trabalhadores para a gente trabalhar pertinho de nós. Ninguém aceitou, né? Reclamamos para eles, o Nelson Botou, que era o cacique nessa época, e ele diz, ah, vocês querem me empatar do trabalho na minha terra, eu estou no que é meu, o que eu mando é eu. Tá certo, senhor, manda. Agora, durante o período que nós estamos aqui, nós não aceitamos que ninguém esteja aqui por perto. Ah, pois vocês vão ver. Então, filho, tomamos uma decisão e apelamos para a justiça, né? Da parte do juiz, o juiz mandou a intimação que durante o período que estivesse lá, não era para ele chegar perto de jeito nenhum. Felizmente, ele atendeu. Agora que isso gerou uma intriga danada, mas é assim mesmo. E o branco é difícil gostar do índio. Uma vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino. Recorria pra porteira, depois vinha me pedindo. Ó, que berrante seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda e ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vale acompanhando. E nesse sertão afora, meu berrante ia tocando. Jamais nós não temos nossos mais velhos por toda a vida, que é os mais velhos. Meus avôs, seus avôs, nossos pais, nossas mães também. Daqui aos nossos anciões mais velhos, até uns que estão onde Deus consente, não estão na terra mais longe. Hoje, os mais jovens, eles estão de parabéns, entendeu? Estão de parabéns de manter essa origem que não pode deixar de cair nunca, entendeu? Que é o nosso Uricuri, entendeu? Está vindo para os mais jovens, porque na realidade nós não temos nossos mais velhos por toda a vida. E os mais velhos também têm que passar algumas coisas para os mais novos, para que ele vá tendo conhecimento do dia a dia, de algumas coisas que podem acontecer ou surgir. Nós, os índios, é aquele que enfrenta o sol, a chuva, o sereno, a lama, noites e noites, dias e dias. Os outros são problemas, não, o feito que não é. Para nós, o índio só é aqueles. Para nós, todos são índios, são da família, mas para nós são aqueles. Então, todos, meu filho, se eu for contar, nosso sofrimento aqui dentro. Nosso... Existiu uma coisa muito interessante, éramos indígenas sem território, éramos indígenas sem mata, indígenas sem rio, sem água, sem caça, sem peixe. E porque vivíamos num povoado, né, e com outras pessoas também, não indígenas também. Né? Então, como as comunidades aqui se cruvizinham, nós, os Tinguimbotó, né, que na verdade somos Cariri, né? Nós, os Tinguimbotó, fomos obrigados também, como teve no depoimento, a fazer, né, corte de cana, a trabalhar de meieiro, né, que é você trabalhar e no final você pegar a sua safra e dividir com o dono da terra, é trabalhar arrancando toco em fazenda. Então, é ser proibido de pescar num rio, num córrego de algum fazendeiro, né? Então tudo isso aconteceu, uma situação de extrema pobreza, né? Isso aí os velhos, eu acredito, que já falaram. Aconteceu muito. Mas a gente tem que falar também, depois que a gente conseguiu, né, uma pequena parte da terra, né, só 530 hectares de terra, mas isso deu uma renovada na vida do Tinguimbotó, né? Deixamos a grande maioria da parte do território virar mata, né? Hoje temos água, hoje temos... Né, estamos revitalizando algumas nascentes, voltou a ter caça, a ter pássaro, né, e de certa forma esse é o local apropriado para os povos indígenas, né, para a reprodução física e cultural de qualquer comunidade indígena. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh.
Ei, ó!